Do povão, bom dia, meu povão. Tô aqui na Praia do Farol, a pedido dos nossos admiradores do canal Reis Vídeos Produções. Que maravilha, meu povo, essa praia é só alegria, meu povo. Essa praia é maravilhosa. Vamos chegar até mais perto da praia para vocês. Meu canal Reis Vídeos Produções. Assim, Que praia bonita, né, meu povo? Essa praia maravilhosa. Graças a Deus, hein, meu povo? Graças a Deus. Filma aqui perto da praia para vocês. Para nós registrar esse momento maravilhoso. Que os nossos admiradores do canal Reis Vídeos Produções. O povo que estão em Rondônia, rapaz. Pede para nós vir aqui. Fazer essa filmagem maravilhosa. A gente voltar no ar e eles matará a saudade aqui com o canal Reis Vídeos Produções. Alegria total, meu povo. Ó. Natureza, né, meu povo? Vamos viver com a natureza, né, meu povo? Maravilha, maravilha, maravilha. Top! É o canal Reis Vídeos Produções, meu povo. Na Praia do Farol. É. Só alegria, meu povo. Que maravilha, ó. Que maravilha, top. É top, é top, é top, é top, meu povo. É o canal Reis de Produções, viu? Resistindo nesse momento, meu povo. Vocês que estão fora aí do nosso Ceará, hein? Chegando em Camusim, conheça a Praia do Farol, viu? Que a Praia do Farol é top. Todo mundo se diverte, todo mundo toma seu banho. Todo mundo gosta dessa natureza maravilhosa, viu? O canal Reis de Produções resistindo nesse momento, viu? O povo pede para nós vir para cá fazer essa reportagem, essa filmagem, para eles matar a saudade aqui pro canal Reis Vídeos Produções. Meu povo, que maravilha! Que praia top, que praia top! Vamos viver com a natureza, né, meu povo? Que maravilha! Que maravilha, que maravilha! É top, é top, é top, meu povo! Que maravilha! Meu povão, nem foi para vocês, hein? Mas eu pedi sim para vocês, se inscrevam no canal, deixe seu comentário, deixe seu joinha que nós agradece. O canal Reis Vídeos Produções é camucinense e foi para ficar. Meu povão, meu abraço, hein? Meu abraço, tamo junto.